Aí galera, vamos começar mais X1, eu contra o meu irmão, né? Pode admitir, ele é um boot! Mas mesmo assim eu vou matar ele, então. Chama aí! Não tá nem aparecendo aqui, ele tá? É a cadeira que o Lantern do boot, aqui é? Tá, é. Não tá aparecendo não, Vou mandar aqui o ID dela. O ID dele é 498172. Já lida. Como? O ID? Ai, ai, ó, com o ID. Ensinar como se dá o X1 e mata o X1. Sim. Moralzinho. Salve, salve galera, salve, salve Brasil. Estamos aqui hoje porque já teve X1 entre o meu irmão, né? Socão agora, Rayatão. Aguardando a partida começar, né? Bigode filézinho, né? Nossa. Mata ele. Primeiramente, me matar ele vai ser fácil. Olha só isso. Oh, maluco, tá adiado. Tô só de rádio nível 6, né? Bem fraquinho, né? Aí. E tirou a habilidade dos caras, ô bichinho. Eu tinha habilidade de jogador, seu cara. É, sem habilidade, sem nada. Mas vamos ver. Se eu não matei, eu vou levar ao menos 5. Não tem ninguém. Vai vem cá. Por que não tem nenhum nome? Cadê tu? Eu tô te vendo, eu. Tá me vendo, eu tô com a smoke. Eu. Tá aqui, louco. Aqui, ó, eu aqui. Tu tá acabando assim pra trás, é? Eu tô com aquele peitoral, a roupa do miséria, o coturno do bombeiro. Tá com a roupa do miséria, com a calça do miséria. A calça do miséria, o peitoral, a cara do smoke e o chapéu do smoke. Se tu vê esse carinha, tu pode ruxar nele, tu vai pra cima. Ai, ai, meu filho, eu vou tirar do cara. Olha o cara até aqui, porque requepei agora. Nossa, cara, como é que não cai ninguém? Né? Nossa, velho, vai ter um X1 cabuloso aqui em cima agora. Uou, ei. Vira um caindo, caiu todo mundo, eu acho que é pouco. Eu sei que tá. Eu tô em cima da caixa d'água. Porque já tem miserável com arma ali, é. Receba! 110 na cabeça, viu? Puxei, viu? Gente, deixa eu ir na cabeça dele. Ai, tô levando muito murro na cara, velho. Tem nem nada jogado. Ei, papai. Olha, os caras são loucos, hein? Olha lá. Vixe, você vira aquilo? Vai se jogar também, ó. Não, se joga não, meu filho. Se joga não. O baile continua. Vixe, tem medo. Cento e dez do outro. Uou, o cara é um monstro. Oi, Leandro, tô morrendo de medo. Ah, morri. Não vou nem morrer com ele. Só não vou ter que achar. O que foi que chamou esse cara aqui? Eu vou esperar minha vida carregar, meu filho. Que o negócio tá louco. Caraca, meu filho, ó. Sai, bando desgraçado. Tá bugando, ó, meu filho. Caraca, velho. Os caras são loucos, ó. Parabéns!
Opa! Nossa! Ei! Que dia foi isso? Vixe! E gente, encerra por hoje mais um X1. Nossa, peguei só um tiro no meio da testa. Peguei só.